Olá, seja muito bem-vindo. Está começando mais um programa Palavra de Fé aqui pela TV Maracanã. Eu sou o pastor Diego Fernandes e para mim é sempre uma alegria imensa poder transmitir fé, poder transmitir mais de Deus para a sua vida através desse programa. Eu já quero agradecer você que está aí do outro lado, no computador, no celular, no tablet, nos assistindo, nos dando a honra da sua audiência. E o programa de hoje está mais do que especial, porque hoje eu vou estar recebendo aqui no programa Palavra de Fé, ele que é cantor, ele que é adorador, ele que já tem alguns CDs gravados e adora a Deus de uma maneira diferente, porque adora a Deus através do forró, através do reggae. Eu estou falando do meu amigo cantor Cícero Oliveira, que você vai ter a oportunidade de conhecer mais um pouquinho desse homem de Deus que tem se destacado aqui no meio gospel cearense e tem também, né, sido grandemente usado por Deus por onde tem passado, nas cidades que Deus tem levado ele. E hoje ele vai estar aqui comigo falando da sua carreira, falando da sua conversão, falando um pouquinho do seu ministério, tá bom? E eu já quero agradecer você que tem nos acompanhado aqui na TV Maracanã. Esse é um programa que vai ao ar semanalmente, né? Semanalmente. E se você que está aí já nos assistindo quiser mandar a sua sugestão, quiser fazer a sua pergunta, quiser dar aquela dica de matéria, é só você me adicionar aqui no Facebook, tá bom? Diego Fernandes, Diego Fernandes, adicionei, tá na sua tela. E a gente vai poder interagir pelas redes sociais, tá certo? Vem muita coisa boa aí para você aqui no programa Palavra de Fé em cada edição. E a edição de hoje tá mais do que especial. Vou estar recebendo o Cícero Oliveira, né? Você gosta de música? Você gosta de adoração? Você gosta de louvor? Então não sai daí que eu volto daqui a pouquinho. Estamos de volta aqui no programa Palavra de Fé, né? Como eu tinha dito no primeiro bloco, estou recebendo hoje aqui o meu amigo Cícero Oliveira, ele que é cantor, que é adorador, e veio hoje aqui nos dar a graça da sua presença, participar aqui do programa Palavra de Fé. Eu já quero agradecer o Cícero por ter aceitado meu convite, né? Seja muito bem-vindo, Pastor, Cícero. muito obrigado pela receptividade, Pastor Diego. Programa Palavra de Fé é um prazer imenso estar aqui. Quero agradecer a oportunidade. Amém. O Cícero que é cantor, né? O Cícero é cantor, mas antes de ser cantor gospel, de ser cantor evangélico, o Cícero teve passagem por algumas bandas secular, né, Sim. Cícero? Teve uma jornada aí no mundo secular do forró e durante 10, 15 anos da minha vida eu vim passando por algumas bandas de forró, algumas conhecidas, outras começando, mas foi um tempo de experiência adquirido, né? E Deus, pela misericórdia dele, me resgatou e a graça eficaz me atraiu para perto dele. E hoje estou aqui louvando forró, mas agora para Jesus. Agora para Jesus, né? Então você que está aí nos assistindo, que gosta de forró, né? Que gosta de forró, eu particularmente sou um Forrozeiro fã, adorador. um forrozeiro adorador. Eu particularmente sou um admirador do forró, Amém. né? Eu até confesso que quando eu não era evangélico, antes de eu entregar minha vida a Jesus, eu gostava muito. E depois que eu entreguei, eu passei a escutar forró gospel, forró evangélico. E hoje a gente tem muita gente, né, Cícero, Foi no quebrado, meio né? Um preconceito. isso, no meio evangélico que canta forró. Isso. Que canta forró. Na verdade, essa questão do forró hoje, na atualidade, foi quebrado assim um certo preconceito muito grande, porque antigamente você sabe que existia uma resistência, né? E algumas pessoas diziam que não era de Deus. E na verdade, eu creio que foi Calvino que citou em um livro dizendo que todas as artes procedem de Deus. E então, meu irmão, o forró também Deus santifica para me louvar a ele. Então, eu creio que hoje em dia, assim como aconteceu há 50, 60 anos atrás, quando os hinos da harpa cristã, que era um ritmo chamado bolero, sofreram um preconceito, mas hoje são os hinos que mais se tocam nas igrejas tradicionais. Verdade. Hoje também o forró está quebrando esse preconceito e Jesus sendo adorado, porque a Bíblia diz que tudo que tem fôlego, Louve ao louve ao Senhor, Senhor. né? Amém. E Cícero, como foi a sua conversão? Como foi assim o início da sua carreira, do seu ministério? Porque a gente sabe que o início nunca é fácil, né? Sempre é Claro. difícil. Inclusive, eu quero até citar aqui que já finalizei a escritura de um livro, né? A história da minha vida, o testemunho. E o tema do livro é Do Palco para o Altar, que é justamente essa transição.
E eu sou um ex-cantor de forró, como já disse, comecei tocando dumbazinho, voz, violão, MPB. E assim, logo com o passar dos dias, algumas pessoas detectaram minha voz para forró e começaram a aconselhar. E eu comecei a participar de algumas bandas, e aí até chegar o momento de colocar minha própria banda de forró. Foi um momento em que vivi, assim, vamos dizer, um certo glamour, né? Eu não vou mentir e dizer que fui famoso, estourei no Brasil todo, não. Mas na região em que eu vivia era conhecido e tinha algumas regalias por conta disso. Você sabe que no mundo secular do forró, o cara que dá o alô, né, quando sobe no palco se torna alguém Verdade, importante. verdade. Então, eu cheguei a ganhar até carro por conta de alô que eu dei para alguns patrocinadores na época. E aquilo ali foi acontecendo, chegava numa loja, tudo muito fácil. Mas, meu irmão, existia um vazio imenso no meu coração. E eu maquiava esse vazio do meu coração. Eu creio que o único momento que eu me sentia, entre aspas, feliz era o momento que eu estava cantando, né? Porque eu ainda não sabia que eu fui criado para louvar, só que era um cântico Amém. diferente. Porque a criatura se realiza no Criador. E assim, durante esse período, eu creio que no ano de 2007, 2008, nós estávamos marcado, agendado para fazer um show em uma cidade em Barroquinha, perto de Barroquinha. E naquele dia eu peguei meu carro, saí um pouco atrasado, eu vou resumir para você entender melhor. E a gente foi para esse evento atrasado e angustiado, já vivendo um nível máximo da depressão, a minha alma em conflitos. E eu sentia, Pastor Diego, os cordéis da morte me cercando. Eu já era afastado do Evangelho, então você tinha aquela cobrança natural em si, né? Aquela questão do Espírito Santo convencer o homem do pecado, da Isso, justiça e do juízo, né, Cícero? justamente, meu irmão. E assim, naquele dia eu me lembro que eu dei uma carona para um rapaz e na estrada mesmo. Eu tive uma revelação profética de algo que ia acontecer com a minha vida se eu não tomasse uma decisão rápida. E eu tive nessa visão uma carreta, um bitrem vindo em direção ao meu carro. E ali, naquela pista, é como se estivesse findando a minha vida. Eu comecei a ver o pedaço dos meus braços no chão depois de um grave acidente que aconteceria naquele dia. E naquele dia eu disse: não, eu estou passando alguns problemas psicológicos, eu preciso de ajuda. Só que, ao mesmo tempo, eu disse: não, mas se for Deus querendo falar comigo, me alertar. E naquele exato momento, eu, nesse conflito almático, aconteceu a mesma coisa que eu pensei. E aí, eu avistei uma carreta vindo à minha direção, e a carreta puxou para o meu lado, e do lado uma ribanceira, e o rapaz no carro começou a gritar, e dentro do meu coração fiz uma oração e disse: Senhor, se tu me livrares deste acidente hoje, eu nunca mais vou cantar para o homem nem para o mundo. Eu só vou louvar e engrandecer o teu santo nome. Glórias a Deus. O Cícero, falando desse testemunho, eu estava lembrando aqui de Lutero, né? Lutero, ele estava no meio de um temporal, né? Lá na sua cidade, e ele disse para Deus que se Deus guardasse ele ali naquele momento, ele ia servir a Isso. Deus, ele ia servir ao Senhor. E hoje, Cícero, você canta, né? Você tem Isso. passado por várias igrejas, várias cidades, louvando a Deus, adorando a Deus. Quantos CDs gravados, Cícero? Pastor Diego, esse que está na sua mão, o Oxente, eu sou é crente, ele é o quarto CD gravado, né? Esse aqui, gente, ó. Isso. Esse é o quarto CD. Essa palavra, Oxente, eu sou é crente, é algo interessante, alegra minha alma, porque foi uma música que o Senhor me deu e Deus tem dado assim músicas diferentes. Porque nossa missão através do CD não é vender CD, não é. A gente tem que entender que o CD, ele é um instrumento de evangelismo, né? E esse CD, ele tem evangelizado muita gente aqui no Nordeste. Até me apelidaram, entre aspas, como nordestino adorador, né? É, tá aqui no Porque CD. eu amo o Nordeste, eu sou do interior do estado, sou um cabra do sertão, né? Gosto dessa questão cultural do interior. Então, eu carreguei aí no peito essa cultura natural do Ceará, do Nordeste. Então, a gente tem viajado, ano passado nós fomos para mais de 10 estados do Brasil, viajamos muito. Esse ano, Bênção. Deus já deu uma parada, né? E aí estamos ali agora com o programa na Logos FM, Isso, e você né? que está aí nos assistindo, né, que não sabe ainda dessa notícia, né, dessa boa nova, o Amém. Cícero, além de cantor, agora também é locutor. Locutor. A gente já fez alguns programas em outras emissoras de rádio e a gente tinha aquele fogo, né? Sempre no nosso coração, anseando em um dia fazer um programa. E eu não imaginava. A Bíblia diz que Deus faz além do que a gente pede, né? E isso é uma Verdade, realidade. verdade. Eu não vou mentir para você que eu não me imaginava fazendo hoje um programa em uma rádio que é referência no estado do Ceará e no Brasil, que é a Rádio Logos, A né? maior do estado, né? Quero Pois é. até mandar um abraço aqui pro pastor Everaldo Amém. E Silva, pastora agradecer. Ilma Silva, né? Que Pastor Ilma tanto nos Silva. abençoa através da Rádio Logos FM. E o programa divulga logo aí o programa, Cícero, né? Programa Restaurando Vidas, de 10 à meia-noite, ali na Logos FM 102,3. Você é o nosso convidado especial.
para fechar o painel, cantar o Gente, Eu Sou É Crente, entrar no Barquinho Glória de Jesus. Glória a Deus. E o Barquinho de Jesus hoje é uma das músicas mais tocadas na Logos FM. Amém. Né, Cícero? É uma Verdade. Música bem, bem dançante. É, vamos dar uma palhinha dessa, né, Cícero? Vamos dar uma palhinha? Vamos lá. Vamos fazer ao vivo aqui, né? Ao vivo, porque quem sabe faz ao vivo. Amém. Você pode adorar e receber de Deus através dessa canção na sua casa. Vamos lá. Um, dois, três. Ah, ah, Jesus, eu quero te adorar. Ah, meu barco não vai afundar. Eu sei que o Senhor está comigo. Vamos lá. Ah, ah, Jesus, eu quero te adorar. Meu barco não vai afundar. Eu sei que o Senhor está comigo. Tá falando de fé, todo mundo cantando. Ah, ah, Jesus, eu quero te adorar. Ah, meu barco não vai afundar. Eu sei que o Senhor está contigo, irmão. Amém. Glória a Deus, né? Coisa boa. Não tem como escutar uma música dessa e ficar parado, né? Não tem. Aí tem algumas pessoas que até pensam, ah, a gente não pode dançar, a gente não pode pular na presença de Deus. O que é isso? A palavra de Deus diz lá que quando Pedro e João, lá em Atos dos Apóstolos, curaram aquele coxo, né, que estava na entrada do templo, a palavra de Deus mesmo diz que ele entrou no templo saltando, né, ele entrou pulando a Deus. E Cícero, a gente sabe também que já tem um clipe aí gravado dessa Isso. música, né, Barquinho. Na cidade de Camucim, minha terra. Na sua terra, na cidade de Camucim. Amém. Né, e eu assisti esse clipe tá bom demais, gente. Então, para quem quiser assistir esse clipe, Cícero, procura no YouTube. No YouTube coloca Barquinho de Jesus, né, ou então só Barquinho, Cícero Oliveira. Você coloca o clipe oficial, pronto, aparece lá no Google, né, no São Google, e dá tudo certo. Só benção. É isso aí, gente. É o Cícero Oliveira aqui no programa Palavra de Fé. Né? Ele que já tem alguns CDs gravados. Eu tô com alguns aqui, né? O Oxente, Eu Sou É Crente. Esse é o nosso último CD. O último CD, né? O último, último. É o quarto de muitos que ainda virão. O quarto de muitos que ainda virão, em nome de Jesus. E a gente tem também esse aqui, que é o Cícero Oliveira, né, ao vivo, né? É o de reggae, né? Então aí a gente... Pastor Diego, desculpa te interromper. Foi um Fica projeto, à vontade. Foi um projeto que a gente fez em parceria com o Filipão, que também é um servo de Deus. É um projeto evangelístico para o Maranhão. A gente passou 12 dias numa viagem missionária, rodamos 5.500 quilômetros no Maranhão todo, evangelizando, levando a palavra de Deus, e foi muito bom. Foi uma experiência maravilhosa. E tá aí, CD muito bom. Tem música até pra criança aqui, né? Tem um Homem Coisa Todos, boa. Tem uma música do Thales, Deus Me Ama. Tudo num ritmo de reggae, bem legal. Se você quiser adquirir, você vai encontrar lá na Bíblia Opções. Ótimo, tá ótimo. E quero até mandar um abraço especial pro meu pastor Gideão, que é o nosso pastor, que é proprietário também da Bíblia Opções, e eu quero mandar um abraço pra ele também. Ótimo, um abraço aí pro pastor Gideão, né, que abraçou o Cícero Oliveira aí com o maior carinho e tem abençoado e tem pastoreado a vida dele, porque eu acredito que quem canta, né, quem prega, tem que ser pastoreado, né, Cícero? Tem que ter um lugar onde tem a sua raiz, onde tem a sua igreja local para congregar. Então você que está aí nos assistindo, que talvez é pastor de alguma igreja, ou talvez é presidente de jovens, de homens, de senhora, e você quer levar o barquinho de Jesus, né? Essa música aí para sua igreja, para alegrar sua igreja, né? O povo lá da sua igreja, ou até mesmo para o seu evento, né? Como é que faz, Cícero? É só você... Ou adiciona a gente aí através das redes sociais, tem o Instagram Cícero Oliveira A, acrescenta um A no final do A, do Oliveira. E nós temos também o nosso Gmail, né? O nosso e-mail você pode adicionar e enviar para a gente uma proposta aí, vai ser tudo certo. É cíceroliveiraoficial@gmail.com, ou se você quiser também adicionar nosso telefone, é o 0 operador 85 8564 1928, né? Eu lembrando para você que está aí me assistindo, não tem burocracia alguma, tá bom? Não se preocupe, eu não cobro, eu quero deixar bem claro, eu não cobro para cantar a igreja. A igreja, ela é intocável, ela é santa, ela é pura. Então a gente não pode, eu sou totalmente contra essa questão de um servo de Deus que tem um dom. A Bíblia diz: o que tu recebeu de graça, dá de graça. É de graça. Agora, quando tem um evento na prefeitura e um evento fechado, aí sim a gente tem uma estrutura, tem uma banda, e aí claro que tem que acertar um valor, mas a igreja a gente vai de acordo com a necessidade do lugar e do local.
Que coisa boa, né? Então, não perde tempo não, liga, tá bom? Convida o Cícero, que eu tenho certeza que você vai ser grandemente abençoado, a sua igreja, o seu evento, né? E para mim tá sendo um prazer receber o Cícero aqui no programa Palavra de Fé. Então, fica aí que eu volto daqui a pouquinho. O Cícero ainda vai cantar. Eu vou chamar, falar agora só alguns dos meus parceiros ministeriais, algumas pessoas que apoiam aqui o programa Palavra de Fé. Fica aí, não sai daí não. Deixa eu falar para você agora que está assistindo o programa Palavra de Fé dos meus parceiros ministeriais, né? Daqueles que contribuem para que o programa Palavra de Fé venha ao ar toda semana aqui pela TV Maracanã. E eu quero falar para você do comercial de Construção Vitória, né? Você que está aí nos assistindo e quer construir, quer reformar, né? Talvez está aí construindo a sua casa ou até mesmo reformando a sua casa. Então você tem que passar lá no comercial de Construção Vitória, porque lá nós temos tudo para construir, para reformar, para deixar a sua casa mais linda e mais bela. Nós temos lá, ó, material elétrico, material hidráulico, cimento, tijolos e tudo. Tudo mesmo para a sua construção. Além de um atendimento personalizado, lá você vai ser muito bem atendido, tá bom? Então, se você vai construir ou se você vai reformar, passa lá no comercial de Construção Vitória. A nossa loja, ela fica lá na rua Tancredo Neves, número 320, no loteamento Cleide Pinheiro, em Pajuçara, Maracanaú, tá bom? Vou repetir para você. Rua Tancredo Neves, número 320, no loteamento Cleide Pinheiro, em Pajuçara, Maracanaú. Nosso telefone para contato tá aqui na tela, é o 3215-2395. 3215-2395. Pensou em construir? Pensou em reformar? Pense no comercial de Construção Vitória. Quero mandar aqui um abraço para o irmão Braga e a irmã Cândida. Que Deus abençoe vocês poderosamente. Todo mundo gosta de andar no estilo, né, gente? Quem é que não gosta de andar no estilo? Quem é que não gosta de se vestir bem? Quem é que não gosta de vestir, né, aquela roupa boa? Por isso eu quero falar para você da PS Imports. Exatamente, PS Imports, porque lá você vai encontrar. Lá você vai encontrar o estilo que combina com você. Na PS Imports você vai encontrar as melhores blusas, tênis, perfumes e relógios das melhores grifes importadas que estão fazendo sucesso no mundo da moda, tá bom? É Lacoste, Abercrombie, Aeropostale, Boys, Náutica, Tommy, ou seja, as melhores grifes importadas você encontra na PS Imports, né? Você que quer se vestir aí com as grifes importadas, né? E não quer pagar caro, quer pagar um preço acessível e se vestir bem, então você tem que ligar agora para PS Imports, tá bom? Falar com meu amigo Paulo Henrique da PS Imports e com certeza vai ter uma blusa, vai ter uma calça, uma bermuda, um perfume, um tênis, um relógio que combina com você. E detalhe, tudo mesmo pela metade do preço, né? Porque se você for na loja, você vai encontrar esses produtos, mas é um preço caríssimo. E na PS Imports não é o preço, é acessível, cabe no seu bolso. Então liga agora, né, pro meu amigo Paulo Henrique no DDD 85 8856-7565, 8856-7565. O telefone tá aqui na tela. Eu falei para você da PS Imports. E eu tô de volta aqui no programa Palavra de Fé, recebendo hoje meu amigo cantor Cícero Oliveira. Ele que já cantou pra gente, falou um pouquinho aqui, né, da sua vida, da sua carreira, da sua trajetória, né? E eu queria saber, Cícero, como é que foi depois da sua conversão, né? Como é que tá sendo agora? Amém. Está sendo maravilhoso, né? Deus, como eu falei para você, Deus tem trabalhado muito forte na minha vida, na minha família, e há um processo de santificação. E Deus, ele tem me enviado a alguns lugares para propagar o seu amor, e isso é maravilhoso. Se sentir útil para Deus, e é uma satisfação plena que eu tenho vivido com Deus. Eu acho que essa palavra sucesso, ela é muito, às vezes, mal interpretada, né, lá fora. Inclusive até dentro desse contexto evangelístico, gospel, as pessoas às vezes pensam que sucesso é você fazer sucesso na mídia, estourar. E eu creio, eu atribuo sucesso a uma satisfação
em Deus, em você Amém. Viver uma vida plena, né? Viver satisfeito com o que Deus tem já feito por nossa vida. Na verdade, Pastor Diego, nós desfrutamos pouco do muito que temos. Verdade. É? A palavra de Deus diz: se quiserdes, me ouvirdes, comereis o melhor Amém. Dessa terra. Né? Então, eu quero agradecer ao Cícero Oliveira. Amém. Agradecer você, Cícero, por ter estado conosco aqui, né, nessa edição do programa Palavra de Fé. Eu quero agradecer você que está nos acompanhando aqui toda semana na TV Maracanã, né, a TV Maracanã aí que chegou para realmente para abençoar a nossa vida. Não para, é 24 horas no ar, então você pode estar aí ligadinho na nossa programação. E só repetindo, se você quiser nos adicionar no Facebook, está aqui o Facebook Diego Fernandes, manda sua sugestão, manda sua pergunta, né? Deixa lá o seu recadinho que a gente vai estar mandando um abraço, mandando um alô para você, né? Eu já quero mandar um alô para quem está ligadinho aí, todos os jovens, né, da minha igreja, Igreja Presbiteriana de Boa Esperança. Quero mandar um alô para o meu pastor, né, o meu pastor, que é o pastor Daniel Campos, que é o pastor titular, o pastor efetivo lá da nossa igreja. E se você quiser nos visitar, a igreja fica lá na rua Geraldo Pereira Leite, número 60, em Pajuçara, né, aqui mesmo no Maracanaú, né. O nosso culto é às 18h30, aos domingos, o culto da vitória. E o Cícero vai estar lá, vai estar lá daqui a alguns dias cantando o barquinho, né. Quero agradecer o Cícero. E a gente vai encerrar o programa Palavra de Fé, né, com o Cícero fazendo o que ele sabe de Amém. Melhor, o que Deus chamou ele para fazer. Eu já agradeço pela sua audiência. E semana que vem eu tô de volta. Pega o violão aí, Amém, Cícero. Vamos. Eu quero agradecer, viu, Pastor Diego, Amém. Aí, o carinho. E parabenizar pelo programa Palavra de Fé. Fé, eu quero lhe parabenizar e profetizar aí que o Senhor te abençoa nessa terra. Tamo mano. Junto, tamo Amém. Junto. Somos um só povo, uma só família. Amém. Vamos lá, vou cantar uma canção, tá no nosso CD. E eu queria deixar uma palavra de Deus para quem está nos assistindo nesse momento, e se encontra no Salmo 34, verso 8. A palavra de Deus diz assim: provai e vê que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Deus te convida nessa programação a se relacionar com Ele. E existem meios, a música é um meio de você se relacionar com Deus. Eu quero convidar você para entregar teu coração, confiar no Senhor, se deleitar na sua presença, porque eu tenho certeza que quando você colocar Cristo em primeiro lugar na sua vida, todas as outras coisas serão acrescentadas. Amém? Vamos cantar essa canção, Jesus de Nazaré, de um amigo, Naldo José, eu coloquei no nosso CD. E é como se fosse Jesus cantando para quem está assistindo. E eu vou ser só o porta-voz, viu, Pastor Diego? Então, vamos Amém. Lá? Amém. Vamos lá? Deixa Deus te usar. Glória a Deus. Muito prazer, eu sou Jesus de Nazaré, especialista em milagres e problemas. Não precisa nem dizer quem você é. Eu conheço bem de perto o teu dilema. Antes que chegue-me o som da tua voz, eu já conheço toda a situação. Tenho visto bem de perto a tua beleza. Sou especialista no teu coração. Aleluia. Escute. Filha, estou cuidando de você. Mesmo que não saibas perceber, antes que me peças para estar perto de ti, filho, eu já estava bem aqui, pertinho de você. Filho, estou cuidando de você. Ei, mesmo que não saibas perceber, antes que me peças para estar perto de ti, filho, eu já estava bem aqui. Recebam a palavra de fé. Glória a Deus, que Deus te abençoe. Até Amém. Semana que vem.